seu. Não, minha mãe briga. É um fio de cabelo, ela nem vai perceber. Ela conta todo dia meu cabelo. Aham, ela conta seu cabelo. Tá tocando aqui. É de quem? É meu. Sofia, larga o cigarro, Eu te liguei Sofia. 2 vezes já. Por que você não atende? Acho que é Hein? sério. É que eu tô conversando com as meninas, eu não vi tocar. Eu quero que você volte pra casa agora. Te dou 10 minutos pra vir. Mas você falou que eu podia chegar às 8. Mas agora eu quero que você chegue agora. E se chegar depois, vai ficar pra fora de casa. Tá entendendo? Tá bom, mamãe. Anda logo. O que houve? Gente, eu vou embora. Já? O que ela falou? Não, minha mãe tá pedindo. Pede pra sua mãe pra você ficar mais. Gente, não tem jeito.